Boa noite, gente. Como vocês estão? Vamos conversar dessa enquete aqui de ontem. Gente, não é normal encostar os dentes nem durante o dia, nem durante a noite. Muita gente não sabe, mas o hábito de apertar os dentes durante o dia, ficar com eles encostados, é o bruxismo e vigília. Para quem tem esse hábito, a gente pede para tentar controlar através do aplicativo Desencoste, através de post-its, tá bom? E a dica que eu sempre dou é lábios selados, dentes desencostados e língua no céu da boca. Não encoste seus